meditação. Meditamos com a intenção de perceber algo que já somos e nunca de esperar algo que ainda não é e nunca vai ser. Você já está acima do bem e mal, você já é Deus. É por isso que afirmamos que a ilusão não é um poder a ser vencido. O divino ser que cada um já é, cada um de nós já é, vida plena, que desconhece antagonismo. Uma ilustração só para completar. Num show musical, a cada sequência de canções apresentada pelo cantor, aparentemente, ele mudava de terno. Assim, a cada momento, a cor da sua roupa era de cor diferente. No entanto, pôde-se verificar que seu terno sempre fora branco, sendo que a suposta mudança de cores não passava de sequência de luz do refletor. Eis no que consiste a ilusão. Apesar de algo ser permanente e imutável, a mente aceita que é uma sequência de alterações. Quando reiteramos o princípio espiritual, você assim como já é Deus, o sentido é o mesmo de se afirmar, no caso do terno, da ilustração, que o terno do cantor, assim como já é branco. Não importa que a aparência negue essa verdade, o fato é que a verdade consumada já é esta. Os conceitos de bem e mal assemelham-se aos raios de luz do refletor que sugerem a um efeito que não é capaz de mudar a verdade. Você, assim como já é, já está acima do bem e do mal e jamais esteve sendo afetado pelas crenças ilusórias do mundo visível. Nosso eu é Deus e jamais crenças inexistentes nos afetam. Por isso, não é correto falarmos, vou meditar para livrar-me das crenças. Pode livrar Deus de nada, né? Meditando para perceber que Deus está sendo o eu que cada um de nós já é. Porque passar disso é ilusão, tudo nada. Desculpem, tá? Eu li porque eu queria falar mais bonito, mas não foi possível, tá? Tá bom. Eu tinha a boca. O carne diminuindo muito, tira a beleza do texto. Todo mundo já tem, eu acho, né? Porque os problemas parecem existir. Lembra dele? Vou ler de novo, não sei se alguém se lembra. A gente falou que ia voltar a comentar depois sobre isso aí, porque agora é o agora da mensagem. Olha, normalmente surgem certas perguntas, famosas perguntas. Por que anormalidades, imperfeições ou problemas podem parecer existir? Por que parece ser evidente? Então, isso aqui, de onde vem essa pergunta? Daquela questão da afirmação que tudo já está perfeito, né? Então a pessoa fala assim, se está tudo perfeito, por que eu estou vendo isso? Tá. O suposto problema sempre é não existente. O suposto problema sempre é não existente. Quer dizer, nós estamos partindo de algo que não existe, é o ponto pacífico. Então, quando a gente vai analisar, por que ele parece estar aí? Já vamos explicar que ele parece estar aí, mas já sabemos que ele não está aí. Esse que é o sentido. Não está aí o problema. Nós estamos analisando agora por que, que essa imagem, miragem está na nossa frente. Então já é outro ponto, né? Não é mais, essa miragem está me incomodando, já não estamos mais. A pergunta agora é outra, certo? Por que, que nós estamos vendo a miragem, então, se ela não está aí? Por que, que o arco-íris está lá no céu, se a gente pegar o avião e chegar perto, não tem arco-íris? A miragem. Né? Por si mesmo, o problema não passa de uma ausência, de modo que jamais poderia ser evidência da existência. Então, isso aqui está dizendo o seguinte, ele não está aí, é inexistência. Como a existência é perfeita, então isso que nós estamos vendo aí, imperfeito, não pode estar sendo uma evidência do real. Tá? Qual a conclusão importante disso? Deus não tem nada a ver com isso. Deus é o real. Então, nós estamos avançando mais na coisa, né? Já sabemos que ele está aí, aparentemente. Sabemos que ele é inexistente. E já sabemos que ele é uma ausência, porque não tem realidade gerando essa imagem.
Logo, Deus não tem nada a ver com ela. Já salvamos aí a consciência divina do outro. Ah, Deus quis assim. De certo, Deus vai tirar alguma conclusão disso. Ah, ele precisava passar por isso. E a mensagem é: eu vim para que todos tenham vida em abundância. Essa é a mensagem. Agora. Certo? Então, vamos supor que alguém aqui hoje não se sentisse pleno da vida perfeita. Onde está essa tosse de plenitude? Na mente humana. Não é nele. Se ele conseguir se separar dessa mente humana, o problema mostrou o que ele sempre foi, nada. Certo? Então nós não estamos mais nos identificando com a mente humana. Eu vou voltar um pouquinho rapidamente no que eu falei num dos últimos encontros aí, que nós temos essência perfeita, um hipnotismo e uma aparência emitida pelo hipnotismo. Lembra disso? Ele separou didaticamente em três itens. Então nós temos Deus. Vamos supor que aqui nós temos uma substância espiritual. Existe um hipnotismo que emite uma imagem que isso é uma folha de papel material. São três coisas. Agora, as três coisas, das três, só uma é real. Existe uma substância espiritual aqui. Certo? Então, aquele hipnotismo que me mostrou como papel, não conseguiu criar o papel, porque ele não é, continua sendo espírito. E se ele não conseguiu criar o papel, ele é hipnótico. É nada. Continua sendo substância espiritual. Mesmo porque Deus é espírito. E do espírito não podia sair outra coisa. Certo? Então, o nosso ser é espírito também. O corpo carnal não existe. Fruto de um hipnotismo, e o hipnotismo não cria nada. Tá? Agora, jamais poderia haver a percepção de um problema. Isso está ligado àquele tempo que o Ivaldo acabou de falar. O que nós percebemos não é o que nós conscientizamos. Nós percebemos que nós estamos vivos. Ninguém conscientiza, eu estou vivo. Percebe. É algo além da conscientização. É algo absoluto. Estamos vivos. Essa vida, ela é isenta de problemas. A vida é Deus. Então, jamais um problema poderia ser manifestado. Vou voltar à frase, ó. O suposto problema sempre é não existência. Por si mesmo, não passa de uma ausência, de modo que jamais ele poderia ser uma evidência da existência. Jamais poderia haver percepção de um problema. Assim, jamais um problema poderia ser manifestado. O que pode ser manifestado? Só perfeição. É Deus que está em expansão no universo. Não é um problema, certo? Se esse universo fosse um universo problemático, nós teríamos um problema se manifestando para todo lado. Como é um universo divino, só temos a perfeição divina se manifestando. Sempre foi assim. Mas poderia Deus, exato, uma perfeição absoluta, projetar de si mesmo uma imagem perfeita? Não tem condição. Nunca escrevi no meu textinho. Exatamente. Esse textinho eu escrevi pela Seguinte Maria, como eu falei para o Darcy. Eu estive numa situação, conversando com uma pessoa, falando de um assunto, e a pessoa falou e tal, resolvendo muito bem isso. Eu sempre teve essa história, não podia uma coisa diferente. Mas fica tranquilo, porque ninguém tem poder nenhum contra você. O único poder que existe, que alguém pode chegar a você, é Deus. Só esse poder chega a você, mais nenhum. Eu não esqueço que tem assim, contigo e com quem quiser que vai fazer com você. Com esse mesmo. Só que ele não sabe. O outro ia fazer assim é Deus também. Exatamente, também. Tudo que acontece com ele é nada que vai contigo. Que Deus não é pai de um e pai de outro. E aqui na minha bolsa, naquele momento, aquele texto chegou a luz. E eu dei para ela, e vim embora. Depois que ele bateu, eu trabalhei aqui, ela falou, nossa, mulher louca, eu sou a luz, que vida, sou a vida, que é luz. Acabou, é doida, meu Deus. Aí pensei nada. Lembrei disso e esqueci. Quando ele estava meditando, quando ele estava falando de mim, veio esse texto. Eu sou a luz, eu sou a luz. Passei a luz, eu sou a luz.